O Continente veio nesta sexta-feira aqui no loteamento de Jequitibá, no portal da Amazônia, em Rio Branco, onde o governador Gladys Camelli está entregando nesse momento 19 casas para diversas famílias aqui da capital acreana. E um desses contemplados foi o Saron de Mello. Saron, que é cuidador, cuida de 3 pessoas e hoje ganhou uma casa. Saron, de onde você é? Conta um pouquinho da tua história. Eu sou da Vila Acre, né? Eu morava de aluguel e cuidava, não era apropriado para pessoas com PCD. E aí eu fui contemplado com uma casa especial. Ela é toda estruturada para pessoas com deficiência. Eles tiveram todo um cuidado aos detalhes. Quarto também, eles tiveram cuidado, né? Detalhes. Voltaram aqui, perguntaram se nós precisava de mais algo. E vão acrescentar para ter total acessibilidade. Eu estou muito feliz e muito grato. Né? Agradeço primeiramente a Deus e segundo ao Gladys Camelli.